Você é imitador? Primo, eu sou imitador. Por quê? Eu sei imitar uma moça rica e uma moça pobre. Pois imitei que eu quero ver. Da rica pra pobre tem muita diferença. Como assim? Até no nome. Até no nome? É. Nome de moça rica é Priscila Ingrindion. Não, é Ingrid. Não, aí é pobre. Rica é Ingrindion. Sim, e aí? Já o nome de moça pobre não é Marion, Tonha, Pedrita, Socorro. Isso é nome que bota em cristão. Tem mais alguma coisa? Da rica pra pobre tem diferença até no peito. No peito? A rica quando vai peidar, ela não diz peidar. E diz o quê? Você tá um pum. Você tá um pum. E a pobre? A pobre não, a pobre droga assim. Meu irmão, você tá uma bufa, velho. Você tá uma sola. E aí? O peito da moça rica. Como é? Que é isso? Um peito chique. Agora o peito da moça pobre. Esse é o peito da moça pobre. É o peito da moça pobre. Que mais? Agora se o peito da mulher bem gorda. Bem gorda. Deixa eu logo olhar essa vaga, Jesus. Mas não é daqui não, viu? É da onde? Do outro estado. Sim, como é? O peito da mulher gorda. Como é? E o que é isso? É o peito batendo nas banhas, vai assim. O que mais? Agora o peito assim da moça bem magrinha. Bem magrinha. Bem magrinha. Bem magrinha. Não, não se preocupe não, viu, não bicho? O que foi? Eu tô falando magra. E ela? Só tá o curio. O peito da moça magra. Como é? O que é isso? É o peito batendo nas costelas, vem a magra, vai descendo. E aí? A rica tá dormindo. A rica tá dormindo. O pai dela chega na porta do quarto e diz. O quê? Priscila. E ela? Responde muito negócio. O que é, pai? Minha filha, se acorde. O seu carro tá na porta, esperando você entrar na faculdade. E ela? Já vou, pai. E a pobre, a pobre? A pobre tá dormindo e o pai dela começa. Você é só triste, não vai se levantar hoje, não. Zé Pinha, se a Eva se levanta, os meninos com o jumento tá esperando pra vir buscar água, diabo! E ela? Diabo, papai! Isso na cabeça? É os piores na cabeça. Sim. As duas vão no banheiro. Vão pro banheiro. A rica chega no banheiro, abre a porta e entra. E a pobre? A pobre não, a pobre levanta a porta e entra. Não, espere. Levanta? É um pano na frente. Ah. As duas começam a tirar a roupa. Sim. A rica tirou short caríssimo. De quanto? R$250. Sim. Blusa de marca. Qual? Calvin Klein. Calvin Klein. Oxe, que é isso? O elástico da calcinha da rica. Sim. A rica, quando tira a calcinha, faz o quê? Bota logo pra lavar. Tá certo, é assim mesmo. Agora é a pobre. A pobre. A pobre de hoje, Jorge, caríssimo! R$250. Da lojinha de R$15. Blusa de marca. Calvin Klein. Prefeitura Municipal de Lagoa Salgada. Sim. E daqueles que sobrou de campanha, que é desse tamanho assim. E aí? Oxe, que é isso? O elástico da calcinha da rica. Da pobre. Ou da pobre. Sim. Vai. A pobre, quando tira a calcinha... Eu já sei, bota logo pra lavar. Ou pra lavar. Não. Dá um jeito, perdoa quanto dia, né? Eita. Agora tá difícil. Sim, e aí? Agora vamos pra banho. Vamos.